Professora, no número 4, para a gente Eu vou falar de novo. Que entender. caiu. Fala assim, ó. Indica o que ocorrerá com os ímãs em cada situação. Se eu tenho dois polos norte juntos, ele vai atrair ou ele vai repelir? Vai. Dois polos iguais juntos. Se eu for juntar dois polos iguais, Atrair? vai atrair ou repelir? Atrair? Não. Repelir. São Repelir. polos iguais, então vai repelir. Repelir. Na letra A. Agora, na letra B, eu tenho um polo sul junto com um polo norte. Vai atrair ou repelir? Vai Atrair. atrair, Atrair. Atrair. porque são dois polos diferentes. Então, polos diferentes atraem, polos iguais repelem. Ok? Ok. Pode pegar o Ok, livro de. Então, ciências encerrou, tá? professor, Livro de matemática, página 195. Pode falar, Ana Clara. a da 4 é qual? A repelir. Que é a 5? Assim que a gente vai fazer depois no caderno. Livro de Agora mais. matemática, página 195. Que página? Yasmin, eu não entendi o que você falou. Página 195 de matemática. Escreve lá no bate-papo, Yasmin, por favor. Página 195, livro de matemática. Sistema monetário. O dinheiro está presente em nosso cotidiano, pois dependemos dele para comprar qualquer produto ou serviço. O sistema monetário brasileiro é organizado em cédulas e moedas. No Brasil, a moeda utilizada é o real. Que página? Página 195. O real é dividido em 100 partes iguais, que são os centavos. Cédulas e moedas do real, acrescentando a nova cédula, que é de R$ 200, né? R$ 2, R$ 5, R$ 10, R$ 20, R$ 50, R$ 100 e agora R$ 200. Desenha uma Tia, posso falar um pequenininha. negócio? Desenha depois aí uma cédula de R$ 200. E as Tia, posso moedas, falar um negócio? só um minutinho. As moedas, R$ 1, ou 1 centavo, 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos e R$ 1. Fala. Tia, não existe mais a moeda de 1 centavo, né? Assim, existe, mas Existe, não utiliza mais, né? mas quase não circula, mas existe. Eu Tia, esses dias, sabia. né? Hoje nós temos Chegou 20 um homem aqui. centavos na rua, tia. Sente rica. Calma aí. Um de cada vez, gente. Aqui em casa tem uma distribuidora. Aí eu fui atender lá, né? E chegou um homem com uma nota de R$ 200 na mão. Eu ainda não vi nenhuma, não. Não quero ver também, não. Já pensou? É difícil trocar R$ 50, quem dirá 200. Tia, minha moça, Não, será que não é se alguém me der, se alguém tiver me dando doando, né? moça, Aí mas eu quero. Se alguém então, tiver eu doando, aí eu acho quero. Mas se não tiver doando, eu não quero, tia, não. repensa, será que eu não tenho 200 pra Vamos. Não tem. Entra aqui, Então, foco, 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 foco. A vírgula separa os reais, que é a parte inteira dos centavos, que é a parte decimal da moeda. Nós já estudamos isso lá na outra tarefa. Gente, eu não vou voltar lá em ciências mais no número 2, não, sério. Lá na número 2, nossa senhora, já estou em matemática. Depois vocês fazem aí, vai pensar um pouquinho e voltar lá e fazer. A vírgula separa os reais, que é a parte inteira dos centavos. Então, se eu tenho R$ 1 e 25 centavos, a parte inteira é R$ 1 e a parte de centavos é a parte decimal, que seria centésimo se eu não fosse dinheiro, né? Operações com dinheiro. As operações de adição, subtração, multiplicação e divisão com valores em reais devem ser feitas seguindo as mesmas regras das operações com números decimais.
Tá fácil, por quê? Porque nós já fizemos um monte de tarefas que entraram dinheiro, né? Lá nos decimais. Então, vocês vão tirar de letra isso aqui. Vamos lá, página 196. Tia de matemática? Sim. Obrigada. Página 196. Vamos resolver aí as atividades. 195 a 198. Não vai dar tempo de fazer tudo, mas vamos começar. O que não der para fazer, vocês fazem depois. Vamos lá. A matéria é difícil? Não, é fácil, só que tem que ter raciocínio. O que é raciocínio? Interpretar, porque a maioria é problema, então tem que ter interpretação para poder conseguir responder. Número 1, determine o valor do troco de cada compra. Eu tenho R$1 e o valor da compra é de 43 centavos. Então, R$1 menos 43 centavos. O troco foi de 57 centavos. Só que vocês vão escrever R cifrão 0,57. Bonitinho R cifrão aí, igualzinho tá no valor da compra. Porque se vocês colocarem para mim só o valor do troco, vai estar meio certo, meio errado. E se vocês colocarem na prova dessa forma, vai estar totalmente errado. R cifrão, o que mais? Tia, mas onde é que a gente vai fazer a conta para achar? A gente não vai fazer, não. Só vai colocar o valor. Não Oxi, precisa fazer no livro. Tá na verdade, não precisa fazer no livro. Você vai achar a conta no livro, não, tia? Não. Só o valor. O que vai na frente do R cifrão, tia? Quando escutei. 57 centavos. Qual é o trinco que 30? R$10 o valor da compra foi de R$1,79. Tem que voltar para ele. R$1,31 ou R$9. Tem que voltar R$8 e 20, não, e 21 centavos. Isso, R$8 e 21 centavos. R$5 foi o dinheiro que pagou e o dinheiro que gastou foi R$3,62. Perdão. Tem que voltar R$1,38. R$1,38. Lembrando que tem que colocar o R cifrão. Com letra maiúscula, porque eu andei pegando uns materiais que estava escrevendo R cifrão com letra minúscula. Eu não sei aonde vocês viram isso, porque em qualquer lugar que vocês forem escrever dinheiro, qual que vai ser o troco, tem que colocar com letra maiúscula. R$1,38. A 5, tia, a esteira? De R$5? É, agora... É 375. R$375. Aí vai tirar R$264,75. Qual vai ser o troco? R$36. Fazem muito isso em supermercado, né? Fala assim, o dinheiro dá lá um valor, aí você dá uma nota e eles falam assim, você tem tantos centavos trocado? Por quê? Porque facilita o troco da pessoa, né? Verdade. R$36. A da nota de R$5 e o valor da compra de R$3,62 é qual o número? R$1,38. Fala, Yasmin. De quanto é R$1? De R$1? Como assim? A primeira. É 57 centavos. Tia, é 36 centavos? R$36. É, R$36? Só isso? Na última. Pra mim, né? Deu 36. Como é que é?
Para mim deu 236. Como que você vai pegar R$300,75, vai tirar 264 e vai dar 263? É possível. Eu não sei, mas acho que fiz alguma coisa errada de todo jeito. É, não tem como. Vamos lá, número 1. Muito errada. Dos problemas. Tiago comprou uma geladeira para sua casa, dando R$400 de entrada e parcelando o restante em 5 vezes de R$143. Qual é o custo? Quanto custou a geladeira que Tiago comprou? Achei 3 contas. Ou 2. R$400 de entrada. Primeiro a gente vai calcular. 5 vezes 143. Faz para mim. 5 vezes 143. Vezes 5, dá quanto? Calma, Tina, a gente tá fazendo o cálculo. 715. Isso. Agora vocês vão fazer 715 mais quanto que ele deu de entrada? R$400. Pode falar, tio? Dá quanto? 1.215. Faz de novo. 715 mais 1.115. Tia, e depois de 143, 75. Gente, peraí. Cada vez. Eu não consigo entender todo mundo ao mesmo tempo. Ó, primeiro cálculo. 143 vezes 5. Deu 715, ok? Você vai pegar depois. 715 é o valor que ele parcelou. Mais R$400 que ele deu de entrada. Então, 715 mais 400, que dá 1.115. E depois vocês têm que construir a frase de resposta. Qual é a frase de pergunta? Quanto custou a geladeira que Tiago comprou? Então, vocês vão responder uma frase de resposta colocando R, cifrão, o valor, vírgula, zero, zero. Quero vírgula, zero, zero? Quero vírgula, zero, zero. Quero R, cifrão? Quero R, cifrão. Acho que português vai ficar para nós fazer depois da aula. Vai. Número 2. Gabriela comprou um microcomputador por R$ 1.980 e uma TV por R$ 1.200. Ela tinha na poupança R$ 9.876,20, reservados para gastos extras. Rica ela. Quanto ficou o saldo na poupança depois da compra? Primeiro cálculo, eu tenho que somar quanto que ela gastou. Ela comprou um computador, então 1.980, mais uma TV, mais 1.200. Faz o primeiro cálculo. Alô! Ô, tia, a senhora tá travando. A senhora poderia falar de novo? É porque a minha internet tá oscilando. Tá. Então, primeiro cálculo, vocês vão fazer o cálculo de quanto que ela gastou. 1.980 mais 1.200. Na mão do tio. Na orelha também. Pode falar isso, basta, professor. 1.980 mais... 1.980 mais 1.200, que é o valor do computador mais o valor da TV.
3.180. Mas a pergunta não é quanto ela gastou. A pergunta é quanto que ainda ficou lá na poupança. Quanto que ela tinha na poupança? 9.876,20. Então, vai fazer 9.876,20 menos o que ela gastou, que foi 3.180. Ah, tia, eu não tenho .00 lá na primeira, no primeiro número. Então, coloca .00, pega emprestado, bonitinho, bonitinho, bonitinho. Fala, Maria Fernanda. Não, isso é desde aquela hora que tava aquela bagunça. Aí eu fui... Tia, qual? Depois de... Mas foi... 3.080. É qual conta, tia, para fazer? Que caiu aqui. Primeiro vocês fazem... descobriu, né, o valor que ela gastou. Aí agora vocês vão saber, vão calcular quanto que ela ficou na poupança. Ela tinha um valor. Quanto que ela tinha? 9.876,20 menos R$3.180. Então, a frase de pergunta é: quanto ficou de saldo na poupança depois da compra? Então, de saldo ficou R$6.996,20 de saldo. Lembrando que eu quero os cálculos, que eu andei pegando o livro para corrigir, que eu fiz os cálculos até no quadro. Quando eu pego o livro para corrigir, tá lá só a frase de resposta. Ou tá lá a conta e não fez a frase de resposta. Nossa, eu fico tão feliz quando eu vejo um negócio desse. 3.696,20. Isso. 6.696,20 de saldo. Nossa. Pronto, a 3 é legal. A gente vai fazer até que página? Até 198. A 3 é legal, então prestem atenção para fazer. Calma, tia. Não, nem vai dar tempo de fazer isso. Não, não vai dar tempo. Eu tenho que explicar português ainda. Eu vou parar agora essa aqui para poder explicar português. Mas vamos fazer a 3. Ó, ao final de 6 meses, Caio tirou todas as moedas do cofre, separou por valor e anotou a quantidade de moedas de cada valor. Veja o quadro que ele fez. Ele tinha 30 moedas de 5 centavos, 42 moedas de 10 centavos, 18 moedas de 25 centavos, 21 moedas de 50 centavos e 26 moedas de 1 real. Quanto Caio conseguiu juntar nesse período? Legal, né? Por quê? Porque vocês têm que fazer a conta. 30 vezes 5 centavos. Pode fazer. 30 vezes o quê? 30 vezes 5 centavos. Então, tem que pôr lá 0,05 vezes 30. É o primeiro cálculo. Eu te dou 100. É, vai ter que montar. 100 não, mesmo. Olha o lugar da vírgula. Ah. Peraí, tia. Vai ser 30 vezes 5 ou outra coisa? Não, 30 vezes 0,05. É, vai ter que colocar no livro, né? Tia, assim, ó.
Se focar a câmera. Não. Não tô. Não. Gente, não é 30,00, é 5 centavos vezes 30. Vocês vão colocar vírgula onde nem existe, pelo amor de Deus, né? Vocês já aprenderam isso aqui, é 0,5 vezes 30. 3 vezes 0, 0 vezes 5, 0, 0 vezes 0, 0, 0 vezes 0, 0. Acrescenta 0, 3 vezes 5, 15, vai, 1, 3 vezes 0, 0, mais 1, 1, 3 vezes 0, 0. Quantas vírgulas eu tenho aqui? Duas. Quantas vírgulas? Não. Quantas casas? Duas. Então, vai dar R$1,50, porque eu vou somar e vai dar 1,50. Eu vou fazer só esse primeiro, o segundo eu não vou fazer, não. Então, de moeda de 5 centavos, ele tinha R$1,50. Agora, 42 moedas de 10 centavos. Mesmo processo que eu fiz na primeira. Você tem que fazer com todos? Sim. Ok. Vai fazendo de lado aí, enche o livro de conta, não tem problema não. Professora, pode fazer deitado? Pode. Ah, ô, tio, eu vou pôr. Como que fala? Eu vou pôr. Como que é? Conta. É isso daqui que é pra ficar? Peraí, que eu não tô enxergando, não. Peraí. Calma. Assim, né? Foca. Tô focando, não. Não, não vai dar 35 centavos. Dá 15. Dá R$1,50. Acabei de fazer aqui. Dá R$1,50, professor. Mariana, vocês estão fazendo conta com zero e colocando zero aonde nessas multiplicações de vocês? Ô, tia, qual que é a próxima conta que eu não entendi, aquela hora que você falou? 42 moedas de 10 centavos. 42 moedas de 10 centavos. Vai dar. Vou fazer 42 vezes 10. 10 centavos. Ah, sim. Se eu pôr só o 10, ele vai dar conta errada, gente. Então, o 42 é embaixo, o 10 vem em cima. Pode ser. 0,10, né? Não é 10 só. 0,10 centavos vezes 42. Pronto. Eu faço essa conta muito fácil de cabeça. Vocês deveriam aprender a fazer também, que já dá R$4,20. Vai ficar 5 centavos vezes 30. Isso. Já fazer 30 anos que a senhora estuda essas coisas, né? Não. É porque eu sei a tabuada. A gente sabe também. Aham. Depois, nós vamos fazer 18 vezes 25 centavos. Lembrando que na multiplicação de decimais com vírgula, eu tenho que contar quantas casas decimais eu tenho para contar o número de vírgula. Mas nesse caso, todos vão ser duas casas. A próxima é 18 moedas de 25 centavos. Não, acabou de fazer. Então, a próxima é 21 moedas de 50 centavos. Vou
Tia, eu acho que agora vai cair a aula, mas você já começou a explicar português. Não, ainda falta 15 minutos. Eu prefiro que ela termine no matemática do que ela em português. Português é fácil agora, matemática. Quem de matemática é fácil, gente? Nem tanto. Português é mais ainda. Tia, a senhora já começaria a explicar essas daqui e outras, e depois ia para de português. Tá, então vamos lá. Depois que vocês fizerem 21 moedas de 50 centavos, vocês vão fazer 26 moedas de um real. E depois vocês têm que somar todos os valores. Ok? Quando vocês terminarem todas as multiplicações, soma todos os valores das respostas que vocês encontraram. As 4, 5, 6, a gente vai deixar para fazer na próxima aula? Vai não, fazer. Vocês vão fazer e terminar hoje e depois amanhã outra coisa para fazer. Vocês vão fazer a página 196 e 198, ou 197 e 198. Vai ficar para terminar. Ô, tia, posso já somar tudo? Sim, se já terminou de multiplicar, pode somar. Número 4, 5, 6, 7, 8 e 9 da outra página vai ficar para vocês terminarem. Aí amanhã eu vou fazer correção e eu vou querer ver se fez mesmo. Lembrando que tem conta aí que vai fazer mais de um cálculo, tá? Então, tem que prestar atenção no problema. Certinho? 4, 5, 6, 7, 8 e 9 da outra página. Responder e eu vou olhar amanhã e fazer correção. Mas primeiro eu vou querer ver se todo mundo fez. Peguem para mim o livro de português para que eu possa explicar a matéria e vocês vão fazer depois também, porque não vai dar tempo de fazer tudo hoje. Aliás, se bem que português é super fácil. Bom, tia, é a mais fácil. Somando tudo, deu R$46,70. Uhum. Obrigada. Vou lá pegar o livro de português. Livro de português, página 198. As portuguesas até que página? Lembrando que nós temos reforço quando essa aula terminar. A parte. Para os grupos. Quais são as aulas de quem vai pegar as aulas hoje? São 10 e 10. Yasmin, Marco Henrique, Samara, Mariana e Ana Clara. Deixar separado o caderno de reforço de matemática. 10h40, Isabelle, Caroline, Ana Júlia, Ana Carolina e Igor. 10h40. Quem não recebeu ainda o link, vai receber hoje para as aulas amanhã. Deixar separado o caderno de reforço de matemática. Vamos lá, português, página 198, numeral. Leia as frases a seguir. Uma semana tem 7 dias. Moramos no 10º andar. O triplo de 2 é 6. Comi 1/8 de pizza. Nas orações acima, as palavras sétimo, décimo, triplo e 1/8 são numerais. Veja a seguir como são classificados os numerais. Os cardinais indicam a quantidade dos seres ou objetos. Exemplo, Rafael tem 8 anos. Então, os números que nós contamos, 1, 2, 3, 4, 5, etc e tal, são chamados de cardinais. Ok? Os ordinais indicam ordem ou a posição dos seres ou objetos numa série. Exemplo, as garrafas estão na terceira prateleira. Então, são ordens. Primeiro, segundo, terceiro e assim por diante. São ordinais, que dão ordem. Os multiplicativos indicam a quantidade multiplicada.
Exemplo, o dobro de 2 é 4. E os fracionários indicam a quantidade dividida. Exemplo, um quarto do livro. Li um quarto do livro. Aí eu tenho exemplos, né, de cada número. Números cardinais e o número ordinal. Tá mostrando aí para vocês. 1, primeiro, 2, segundo e assim por diante. Eu tenho o ordinal, o cardinal e o ordinal de cada um. Até lá no bilhão, né? Bilhão. Eu tenho alguns exemplos. Do 1 até 10. Depois eu tenho alguns números demonstrando como que eu escrevo com esses números, né? Décimo. O 10, décimo 11, no caso. Décimo primeiro, décimo segundo, o vigésimo, a gente continua a mesma ordem. Vigésimo primeiro, etc e tal. Depois, assim por diante, eu tenho trigésimo, quadragésimo, quinquagésimo, sexagésimo, septuagésimo, octogésimo, nonagésimo, centésimo. Depois eu tenho duzentésimo, tricentésimo, quadrigentésimo, quingentésimo, sexentésimo e assim por diante. Vocês vão ler aí nos quadros, certo? Depois eu tenho os numerais multiplicativos. Dobro, triplo, quádruplo, sextuplo e assim de acordo com o número que eu estou multiplicando. Se é por 1, se é por 2, se é por 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e aí... Eu tenho até os números mostrando aí os quadros multiplicativos. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão responder as páginas 199. Vocês vão escrever por extenso o número ordinal. Fácil demais que já tem a resposta nos quadros aí, certo? Na número 2, na página 200, vocês vão escrever... O número, se fosse o número que vocês vão escrever, se ele é cardinal, o número que está em destaque, se ele é cardinal, se ele é ordinal, se ele é multiplicativo ou se ele é fracionário. Vocês vão escrever na frente. Ah, o 7. O 7 é o quê? 7. Cardinal. Cardinal. Décimo. Fracional. Multiplicacional. Décimo, ordinal, dobro, multiplicativo, um terço, fracionário e assim por diante. Certo? Na 3, vocês vão escrever por extenso. Se ele tá com aquela bolinha e um tracinho do lado, ele é o quê? Ele é ordinal, então tem que escrever o número ordinal. Se ele não tem nada, ele é cardinal, então letra A. Eu vou escrever 12 ou eu vou escrever 12º? Por quê? 12? Por quê? Porque ele não tem o símbolo de ordem, que é aquela bolinha que ele traz assim embaixo. Aí na letra B eu tenho 27º ou eu tenho 27? Vigésimo sétimo, porque eu tenho o símbolo de ordem do lado do número. Então, vocês vão escrever de acordo com se tiver ou não. Certo? Na 4, encontre no diagrama 4 numerais cardinais e 4 ordinais. Vocês vão procurar no caça-palavras 4 de cada. Ok? Aí, na página 201, vocês vão... escrever uma receita para mim de algo. Vocês vão escrever o título, qual que é a receita que vocês vão escrever, quais ingredientes vai precisar e como que se prepara este alimento, essa comida. Certo? Então, ficou para depois da aula. Terminar a tarefa de matemática nas páginas 196 7 e 198, e eu vou olhar amanhã, e a página
199, 200 e 201 de português. Tá bom? Alguma dúvida? E lista, hoje, essa semana tem lista. Lista, bonitinho, no caderno. Quem tem aula de reforço hoje, deixar o já pegar o caderno de reforço para poder fazer a tarefa, que eu vou passar no reforço. 5 alunos no primeiro horário, 5 alunos no segundo horário. Quem não recebeu esse link ainda, significa que vai ter aula amanhã, vai receber ainda hoje, tá bom? Os alunos de agora já tomam uma água, já prepara aí o material para a aula. Yasmin, Marco Henrique, Samara, Mariana e Ana Clara. Segundo horário, Isabelle, Ana Carolina, Ana Júlia, Ana Carolina, Ana Caroline e Igor. Ok? Na tarefa de terça, eu vi lá no... Não é esse mapa. Não é esse mapa. É o do clique. Eu vou explicar o que aconteceu. Peraí. Ó, na sexta, o que aconteceu é que a tia Graziele, na hora de imprimir as tarefas, ela passou direto pelo mapa do clima. E aí, ela ficou sem entregar para alguns alunos. Então, quem for na escola essa semana, ela vai estar entregando de novo. Aí, ficou essa tarefa para fazer em outro dia, quando vocês pegarem o mapa. Porque são dois. Um para clima e um para vegetação. São dois diferentes. Certo? E aí, na hora de imprimir, ela pensou... Porque a hora que ela olhou, ela só viu o mapa. Provavelmente, ela só viu o mapa e pensou que era igual. Mas não são iguais. Por isso que ficou faltando. Tá? Então... Quem for passar lá na escola, pegar o mapa do clima que ficou faltando. Certo? Uhum. É. Tia, tá bom. O simulado vai ser que dia? Quarta-feira. E eu quero todos de uniforme para fazer o simulado. Tá bom. Lembrando que se é prova, todos têm que ficar com a câmera ligada. Então, tá bom? Tia. Beijos. Até já para quem tem reforço e até amanhã para quem não tem reforço hoje. Tchauzinho. Reforço.